Já vamos quebrar esse suspense, então. Quero conversar aqui com o Bruno Pinheiro, porque a divulgação da provável delação do tenente-coronel, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, tem mexido bastante e repercutido bastante nas Forças Armadas. O ministro da Defesa, José Múcio, voltou a falar, voltou a dar declarações. Daqui a pouco a gente vai trazer alguns trechos, mas eu quero partir para a apuração do Bruno Pinheiro, que deixou todo mundo curioso. Conta tudo agora, por favor. Bem-vindo. Evandro, vamos lá então, aqui nos acompanha, ótima semana, excelente sexta-feira. Com quem eu fui conversar sobre essa repercussão, sobre essa revelação do ex-ajudante de ordens do ex-presidente Jair Messias Bolsonaro sobre as Forças Armadas, sobre uma reunião que aconteceu no finalzinho do ano de 2022 e que houve um chamamento e que a Marinha do Brasil chegou a se colocar à disposição, que o seu ex-comandante diz que os homens iriam aguardar uma ordem, um chamamento do ex-presidente Jair Messias Bolsonaro. O que eu ouvi de importantes nomes é que em qualquer instituição existe sim aquele integrante que sempre está à disposição de aceitar qualquer desafio, só que isso não representa a instituição como um todo, não representa realmente o objetivo da Marinha do Brasil ou das Forças Armadas. E eles acreditam que houve um único erro. E qual foi esse erro? Eu vou esclarecer agora. Eles acreditam que aquele acampamento, que durou um pouco mais de 60 dias, não só aqui na capital federal, assim como em outras cidades, em outros estados, era necessário, naquele momento, o comandante, o respectivo comandante daquela área, ir e fazer um esclarecimento, um pronunciamento que fosse em rede nacional, esclarecer que nada iria acontecer e que as Forças Armadas não iriam aceitar nenhum tipo de movimentação que não fosse reconhecer as eleições e que os manifestantes, que os apoiadores do ex-presidente saíssem da região de área militar, que não ficasse na frente dos quartéis, que retornassem às suas residências. Eles acreditam que esse foi o erro das Forças Armadas, em não orientar a população. Eu cheguei a ouvir que chegou a faltar uma campanha educativa. Educativa seria o quê? Esclarecer o que é a democracia a quem estava na frente de áreas militares. Hoje, um pouco mais cedo, o ministro da Defesa, José Múcio, voltou a falar sobre essa revelação de Mauro Cid e afirmou que as Forças Armadas estavam 100% ao lado da lei, ainda que alguns integrantes não queriam abandonar o poder que tinha naquele momento. Vamos ver o que disse o ministro José Múcio. Os outros comandantes me receberam. Não sei se ele tinha aspirações golpistas, mas a gente via, os jornais falavam, era outro governo, outros comandantes, outro presidente de república. Na realidade, a gente percebia que muita gente não desejava sair do poder, largar o poder. Mas foi tudo dia 1º de janeiro, as Forças Armadas garantiram o posto do presidente e nós fomos vivendo a nossa plenitude democrática. Evidentemente que nós precisamos esclarecer essas coisas para que deixamos de suspeitar de todo mundo e possamos punir os culpados. Evandro, resumindo então, só para a gente finalizar, é que de fato os militares acreditam que essas reuniões com o ex-presidente não houve nenhum tipo de erro. O único erro foi realmente não orientar os manifestantes a retornarem às suas residências. E com isso tudo que está acontecendo agora, de acordo com quem eu ouvi, hoje é uma clara tentativa de arruinar a imagem das Forças Armadas. Evandro. Muito obrigado pelas informações, Bruno Pinheiro. Bom trabalho para você.